Olá! Hoje a Game abriu novas lojas e a versão extensa de Rayman Legends tem menos 28 níveis. Bem-vindos à Zwam News! Hoje começamos por tecnologia em geral e o destaque vai para a reabertura das lojas New Game, uma empresa que, depois de se divorciar da sua vertente espanhola, se passou a chamar New Game e é 100% portuguesa. A Zwam conseguiu uma entrevista de 40 minutos com André Garcês, que respondeu algumas perguntas dos utilizadores do fórum e aproveitou também para anunciar que a Game venderá merchandising, que está a fazer os esforços possíveis para ter as consolas de próxima geração no primeiro dia e que a loja do Rio Sul, Maia e Gaia reabrirão no dia de hoje. Poderão aceder à entrevista completa através do link na transcrição, do canal YouTube ou do portal de jogos da Zwam. De tecnologia em geral passamos para hardware, onde um responsável na Samsung confirmou que, no próximo evento do dia 4 de setembro, será anunciado um smartwatch da Samsung. Esse smartwatch não terá um ecrã dobrável e terá um ecrã de 3 polegadas OLED, Wi-Fi, Bluetooth e uma câmara de 4 megapixels. Ainda no mercado móvel, a Microsoft anunciou oficialmente que comprará a divisão de serviços e dispositivos móveis da Nokia por 5.440 milhões de euros, menos 1.000 milhões de euros do que a Microsoft pagou pelo Skype, num negócio que estará concluído apenas no fim do primeiro trimestre do próximo ano. Para computadores desktop, a Intel mostrou 17 processadores Ivy Bridge e Haswell, que vão com preços desde os $42 para a versão dual core até $316 para a versão quad core com 8 threads. Para portátil, a Intel também mostrou 12 novos processadores, que vão desde os $86 até $657, mencionando também o Core i7 4600 e 4650, que, com preços a rondar os $400, são apenas dual core com 4 threads. E para aquelas pessoas mais fofinhas, a Toshiba anunciou uma nova gama de cartões SD de 8 GB da Hello Kitty, que promete velocidades de escrita e leitura superiores a 10 MB e tornam qualquer fotógrafo uma pessoa mais adorável. Em software específico, a Google anunciou que a próxima versão de Android fará uma pausa com KitKat. Embora ainda não se saibam quais das alterações nem a data de lançamento, a BBC confirmou que a parceria é oficial e nem a Google nem a Nestlé pagaram por ter publicidade. Antes de gaming, pensem nisto. Why you don't go to tropicalprice.com? It is amazing! You compare all the prices of all the Amazon stores around you! Oh, mas que caso faz de la vida? Go to tropicalprice.com now and start sparing! Em gaming, fica o resumo daquilo que tem sido a PAX Prime 2013. O criador de Mega Man, Kenji Inafune, anunciou Mighty No. 9. Este jogo side-scrolling mete-nos no papel de Beck, o único robô que não foi atacado pelo vírus, terá de completar 6 níveis, podendo transformar as suas pernas em ímãs, os seus braços em ganchos e o seu corpo num tanque. Drive Club na PlayStation 4 não terá split-screen, e a Evolution também anunciou que os jogadores com PlayStation Plus poderão comprar o jogo completo por um preço mais baixo, sendo a única diferença o facto de se poder jogar sem subscrição PlayStation Plus. A Sony anunciou que a PlayStation 4 suportará até 4 comandos ligados ao mesmo tempo. A Xbox One anunciou que 8 comandos poderão estar ligados ao mesmo tempo. A Sony também informou que o serviço Gaikai, que permitia aos jogadores ter acesso a jogos como os da PlayStation 3, PlayStation 2 e PlayStation 1 na PlayStation 4, não estará disponível na Europa antes de 2015. Jimmy Ryan disse que este serviço só poderá estar disponível na Europa depois dos problemas de ligação de banda larga estarem resolvidos. A Microsoft confirmou que na PAX 2013 terão novas e grandes surpresas, sendo estas demos jogáveis. Para a Xbox também, a Microsoft relembrou que apenas quem pré-encomendou a edição Day One terá direito ao jogo FIFA 4 gratuitamente. Na PlayStation Vita, a Ubisoft prometeu uma edição de Rayman Legends como em todas as outras consolas e ainda com 5 mapas extra. No entanto, a versão para a consola portátil saiu com menos 28 níveis e menos 85 tinses. Quem não podia faltar na PAX 2013 foi a Nintendo, que levou a sua nova consola Nintendo 2DS e também alguns demos jogáveis de Pokémon X, Pokémon Y, Batman Arkham Origins, Bayonetta 2, entre outros jogos. E para quem se pergunta, Nintendo 2DS não é um erro de dicção. É a nova consola da Nintendo apontada para os mais novos, sendo compatível com jogos tanto da 3DS como da DS original, por menos $50 e uma estrutura que não se dobra. E por hoje é tudo. Para ver a entrevista, fica o link na descrição. Eu sou o Show e vocês estiveram com a Zwam.